E aí pessoal, tudo bom? Adriano do canal de novo aqui para vocês trazendo um joguinho novo para celular chamado Rages of Oblivion. Rages of Oblivion é um MMORPG para quem está acostumado aí com RPGs de celular ou até mesmo os RPGs online, né? Onde você vai farmando, vai aumentando seu level e vai fazendo missões. Esse jogo que eu achei interessante foi o seguinte, onde você pode personalizar praticamente todo o seu personagem, deixando ele com a sua cara, poderá escolher uma classe, dentre algumas classes disponíveis no jogo, e o jogo é totalmente em português, pelo menos legendado em português. Além disso, você tem a opção de gráfico, configurar o gráfico, né? E ter o gráfico... um gráfico muito alto, né? Um gráfico muito rico para um ser jogo de celular. Esse jogo hoje está disponível para Android e para iOS e você pode baixar, ele é um jogo gratuito e você pode fazer microtransações para acelerar o seu progresso, certo pessoal? Tô deixando o videozinho aqui de apresentação, desfrutem bem o vídeo. Então o vídeo que eu iniciei, o The Oblivion, né? Quando eu iniciei a minha jornada. E é basicamente isso, se vale a pena baixar ou não, vale a pena baixar. Vale a pena baixar desde que você tenha tempo para jogar. Ele é um jogo que te dedica um certo tempo, uma certa exclusividade, digamos, jogando ele, devido à quantidade de missões, né? Quantidade de quests dentro do jogo. Sem contar que apesar de ter um módulo automático, né? Pelo menos automático... para você ou encontrar o objetivo da sua quest, né? Ou encontrar uma nova quest. Porém, matar, farmar e afins ainda depende de você. E isso leva um tempinho. Esse jogo que eu achei também outra coisa interessante, que no momento de você farmar animais maiores, né? Você tem a opção de atacar apenas uma parte do corpo do animal. Só o chifre, só a cabeça, só a perna, só o rabo, só o tronco. E cada uma dessas partes dropa um item diferente que você pode precisar mais pra frente. Isso eu achei bem legal. É um diferencial do game. Certo, pessoal? Vale a pena baixar? Vou ficando por aqui. Se gostou desse vídeo, gostou da apresentação, deixe aquele seu joinha, deixe seu comentário de um novo jogo que você queira conhecer, está com medo de baixar, está sem espaço para baixar, ou quer apenas saber a minha opinião. Se inscreva no canal e até a próxima. Fui!